Tirando essa onda de queimadinha do sol, sei, ia virar um camarão. E você, já deu seu like hoje? Então dá, esse vídeo merece. Empolga qualquer um. E não esquece de se inscrever, tá, meu amor? Eu preciso de você dentro da nossa tribo. Ai, esse barulho de água, meu Deus. Essa daqui é a piscina de onda, isso é bom que dói. Só que a última vez que eu vim aqui, eu só tinha um filho. Quero ver como é que eu vou fazer com três. Ai, meu Deus. Simbora! Faz parte da segurança e faz parte da educação da criança saber que é uma coisa de cada vez. E nesse todo mundo pode e vai todo mundo pro escorrega. Vamos descer, aí eu faço tudo. Cantar borboletinha, aí bota aqui o seu pezinho, ou vamos cantar o peixinho no meio do o peixe fora d'água? Qual que a gente vai cantar? Vamos cantar o peixinho, filha? Vamos... É o do pezinho. Ah, você quer o do pezinho? A gente pode cantar o do pezinho, depois o do peixinho, filho? Vamos cantar o do pezinho, então. Oi, bota aqui o seu pezinho. Seu pezinho bem juntinho com o meu. E depois não vai dizer que você se arrependeu. E aí? Eu fui lá na sua casa. Isso! De novo. Oi, bota aqui o seu pezinho. O seu pezinho vem juntinho com o meu. E depois não vai dizer que
você se arrependeu. E aí? Eu fui lá. O cachorro me mordeu. Não foi nada, não foi nada. Quem sentiu a dor fui eu. Olha lá. Olha lá, tem uma boia lá. Já foi, pediu chupeta, falou que quer ir pra casa. A outra falou, mamãe, vamos correr. São gêmeos, mas totalmente distintos. Eu já pedi pra você dar like. Se eu não pedir, eu tô pedindo, tá? Dá like. Que agora eu vou cuidar do meu benzucão. Vou pegar a chupeta pra ele. Até já. É agora! Yeah! Coisa, né? Agora mamãe e papai tem que se dividir, porque o mais velho, que é radical, não quer ir embora, lógico, tá indo lá nos tobogãs. E os menores já estão cansados, estão com fominha e com sono. Então mamãe e papai, ai, se separam. Né, filho? Amanhã a gente volta aqui, né? Pra brincar mais de tobogã. Olha aí o solzinho gostoso, mamãe vai até botar o óculos. Ai, que gostoso esse solzinho. E a gente deixa aqui o nosso beijo. Eu já falei, mas vou falar de novo. Não esquece de dar seu like. Não esquece de se inscrever. Que aqui você tem diversão, família, vontade. E no caso, no vídeo de hoje, muita água. E agora, ao som dos passarinhos cantando, eu deixo aqui um beijo pra vocês.